gente trouxe alguns feras aí, ó. O John contribuiu muito com a gente. Amazônia, pátria dos peixes ornamentais. E daí vocês se preparem que com certeza a gente vai estar... Isso foi só um protótipo. E daí a gente vai reunir a galera e a gente vai divulgar. E a gente está aí com o nosso amigo Rodrigo, o pessoal do Manaus Selvagem. Então curtam a página dele aí e esperem que vai ter mais novidades. Pessoal, não sei se você... Eu sempre falo para vocês que um dos meus bichos favoritos é a raia. Não sei se vai lembrar, mas a primeira raia que eu comprei foi na loja desse cara. Foi de bola. Bichinho pequenininho, cara. Foi crescendo, né, cara? Legal. E daí o cara fez artigos, estudos. É contigo, Gozão. Eu acho que assim, um evento como esse, ele serve para a gente conhecer um pouco do aquarismo na sua região. É, conscientiza também o aquarista que está iniciando, aquele que gosta de animal selvagem, de conhecer um pouco mais o hábito do bicho, né? De conhecer também, interagir com os parceiros, os mais experientes. É sempre bom no aquarismo a gente contar com aqueles que são mais experientes para a gente poder ir aprendendo, todo mundo aprendendo junto. Pessoal, o Eduardo tem uma loja de aquarismo, de aquários, de peixes também, né? Aquário Deporte, é uma loja bacana no centro, fica ali no centro, né, Eduardo? Fácil de encontrar. Em frente à parada do Colégio Tom Bosco. E esse cara aqui, muita gente pega no pé, às vezes, ah, quero montar um aquário, quero... e o cara quer que seja da noite pro dia. Tô pagando, eu quero fazer do meu jeito. Isso aí. Mas o Eduardo é o cara que bota o pé no chão e fala, não, você vai montar um aquário hoje, mas vai botar aqui quando? Daqui a 30 dias. Tem todo um porquê. A gente soube o porquê agora aqui nessa apresentação, né? É o seguinte, o aquário ele não é como na natureza. A gente tem ali uma caixa de vidro e essa caixa ela precisa gerar vida e criar vida. Essas vidas, ainda que a gente não tenha peixe ali, mas ela vai sendo gerada com as bactérias vivas. Então, se tu tem um aquário novo, tem muita gente que comprou um aquário e quer botar peixe hoje, não faz isso, espera 30 dias, vai dar certo, vai conseguir. E aquarismo, o peixe não é descartável. A gente tem que parar com essa cultura de que aquele peixinho, aquele ser pequeno é algo descartável. Ah, morreu, coloca outro. Não. A gente tem que criar consciência para isso. Esse é o porquê desse evento. Como o Eduardo falou, esses animais não são descartáveis. Os peixinhos são pequenininhos, alguns são muito baratos, 50 centavos um peixinho você compra, né? Mas não é o valor comercial que vale, mas o valor sentimental, emocional que você cria, esse vínculo que você cria com o peixe. Tem um peixe que responde, o caraçu, né, o Oscar, se você mexer com o dedo ele vem até você, ele interage com você. Mas nós do Manaus Selvagem hoje também criamos alguns outros animais. A nossa jiboia arco-íris, a Naomi também, que é a nossa coruja, né? E para criar esse animal incrível, a nossa jiboia arco-íris, nós fizemos um terrário com esse cara aqui, ó. Se você tem serpente, se você tem animais de origem legal, repetindo. Animais de origem legal. Animais de origem legal. Animais de origem legal. Serpente de origem legal, você faz um terrário com os dois. Sim, pode procurar a gente aí, depois o Rodrigo e a equipe dele vão estar passando o nosso número aí. É o que ele sempre fala, animais, a gente não trabalha com cobra, mas a gente entende muito de terrário, a gente prepara o ambiente para o teu bichinho. Depois o Rodrigo é Jiboias Brasil, o Rodrigo vai passar depois aí, os caras trabalham direitinho. O que você precisar de caixas de vidro, aquário, é com a gente. Então, é mais uma dica para vocês, então, evento maravilhoso, tudo certo. Para você que quer ter um aquário, para você que acha que é fácil, que se você vai montar seu aquário já vai ser assim, ó. Ah, quero montar um aquário, vai ser fácil de montar, vou botar vários peixinhos coloridos, né? E vai dar tudo certo. Fernando, meu amigo, conta pra gente quanto tempo demorou para você poder chegar nesse nível aqui. Na realidade, Rodrigo, eu já venho no aquarismo há 8 anos. Desde criança eu crio alguma coisa, mas há 8 anos eu venho aí me dedicando para conseguir essa beleza natural aí. Então... Quando a gente gosta, tudo é fácil, né? Quando a gente se dedica, tudo é fácil. Para mim é fácil. Acredito que qualquer um pode ter assim também. Só que, é claro, tem que ter seus cuidados, né? A manutenção semanal, a alimentação adequada para os animais. Porque, querendo ou não, a gente está com um ecossistema, um pedacinho da natureza dentro de casa. E tem que ser cuidado como a natureza deve ser cuidada, né? De maneira carinhosa. Chega aqui rapidinho. Esse disco aqui é selvagem, né? Sim. Esse disco que dificilmente você vai encontrar um disco dessa cor aqui, um selvagem dessa cor aqui, em um aquário.
garanto pra você, você vai ver esse disco aqui. Eu particularmente pensei ainda agora que fosse um disco importado pelo padrão desse bicho. Abre de novo pra gente. Como é que você faz pra ter um disco desse jeito, dessa cor? É incrível. Então, na realidade, para ele chegar nessa coloração, eu acredito que é alimentação. A alimentação é a base de tudo para os peixes apresentarem a coloração que é realmente quase imitando como é na natureza. Que nunca vai chegar como é na natureza, um ambiente perfeito. A gente tenta aproximar. Aí eu acho que a alimentação faz isso. Né? Tem uma alimentação assim balanceada, que come uma série de rações diferentes, né? E alimentos vivos também. Parece brincadeira, mas esses peixes comem camarão semanalmente. Olha aí, você come camarão semanalmente? Acho que não, eu não, pelo menos, mas não. Os peixes estão sempre comendo camarão, velho. Olha que bacana. E esse é só um dos aquários, né? Sim, sim. E sua paixão mesmo são o quê? As plantas, eles. Minha paixão é planta, aquário plantado, aquário com plantas, que é a beleza, é incrível. São dois. Aqui, vem cá, vou ver aqui. Olha só, Eduardo aqui, Daniel também, grande produtor de disco. Fera. Olha lá. Conta pra gente um pouco sobre esse. Então, eu comecei esse plantado aí meio sem pretensão de chegar nesse nível. Foi acontecendo, eu fui colocando uma plantinha ali, encaixando um tronco aqui. Quando eu percebi a formação dessas algas no tronco, eu achei interessante e fui deixando. E descobri que a iluminação forte proliferava elas de grande quantidade. Porém, grande quantidade, mas tendo um controle, que se ela se proliferar demais, ela acaba com as plantas, que ela é uma praga. Esse é um bom exemplo da gente ver que existem umas pragas que são bonitas. Não é algo trabalhoso, é algo gratificante, é uma terapia. Mas para você ter isso daqui em casa, vai te demandar tempo, vai te demandar estudo. A gente precisa de tudo isso. E dependendo da situação, um pouquinho do dinheiro, mas isso daí a gente consegue tranquilamente. Beleza. Pessoal, então é isso. Se você quer começar no mundo do aquarismo, comece devagar, passo a passo, lembrando que são 8 anos já de batalha com esses aquários aqui, né? Sim, 8 anos. Quanto mais tempo você vai passando com esses aquários, o John tá aqui também, ó. Trabalhando com esse cara. Também aquarista, né? Quanto tempo de batalha já? 6 anos já. Então, Matson, obrigado, mano. Valeu, Deus. Obrigadão, mano. Estamos juntos. Vocês vão ver cenas aí, então, das palestras, do bate-papo. Aproveitar seu cliente e ganhar um livro também que eu vou mostrar pra vocês depois. Beleza? Abraço, até mais.